E hoje eu tô super emocionada porque essa família merece. Esse showroom tá com muito estilo. Vamos conhecer e vamos ver o evento. Tá bombando e tá mais maravilhoso do que eu esperava que fosse estar. Como é que tá a festa? Superando todas as expectativas, hein? Bombou, hein? Meu Deus, bombou, Carmen. Olha, nós temos violino rolando na parte de dentro, porque aqui é um ambiente mais calmo, mais clean. E a gente tem um DJ aqui fora também pra deixar mais animado. Nós também temos uma ativação de um artista plástico, que ele está pintando um quadro que será sorteado ao final do evento pra quem vamos tá lá, presente. Vamos lá. E aí, quantos anos de Boa Esperança? Mais de 30 anos, Carminha. Estamos numa expectativa muito grande. Aqui é uma casa familiar e estou muito feliz de receber todos esses convidados que estão aqui hoje, fazendo parte da nossa história. São arquitetos, alguns amigos, alguns fornecedores e alguns clientes também. O showroom está maravilhoso, o projeto da Viviane, como sempre, ela cada vez mais se superando. Não, tá perfeito. Como é que é? Essa história é legal, a gente já gravou isso, né, Viviane? Já gravamos. A Boa Esperança entrou como uma grata surpresa na minha vida, através de uma cliente. E desde lá eles conquistaram meu coração. São quantos anos? Ai, vamos colocar em uns 15 anos, pelo menos. É muita história. Na verdade, a gente tá junto desde 96, né? Então, nem quantos anos são, né? Uma parceria enorme. E assim, eles são uma referência no mercado. E assim, pode confiar que é uma marcenaria que vai entregar o móvel do seu sonho. Ele trabalhou no Container. Conta pra gente, como é que foi o projeto pra você? Foi um desafio. Vocês montaram lá no chão mesmo? No chão, do zero. Quantos anos já com a Movelaria Boa Esperança? Eu tô há 17 anos. 17? 17 Nossa, anos. Mas você era um gurizinho. Gurizinho, comecei com meus 17. Tiago Sodré, presente aqui em São José dos Campos. Clube Casa tá bombando? A gente tá fazendo um trabalho muito intenso, então a gente tá no momento de buscar e fazer acontecer muitas coisas. Mas o Clube Casa é conhecidíssimo, domina uma grande área no Brasil já. A gente é o principal clube de relacionamento no Brasil, mais completo, maior. A gente tem mais de 500 empresas associadas, 25 mil escritórios de arquitetura. 25 mil? Isso, hoje esse ano a gente tem o objetivo de intermediar R$1 bilhão dentro das lojas parceiras, mas isso só acontece se o lojista tá junto com a gente. E a Movelaria Boa Esperança é parceira do clube? Super parceira do clube, né? Eles estão atendendo também lá no Vale Histórico, Lorena, Guará, super parceiros. Eu trabalho com a Boa Esperança há muitos anos e pra mim a Boa Esperança é sinônimo de credibilidade. Parceria e confiança. Boa Esperança é tradição.